結局、真の力とやらを見ることもなかったな。残念だ。死ね。ちって、貴様何をする？邪魔をするな！もう少しでセルを倒せたんだぞ！こら、俺より目立つな！Como vai vocês, galera ligada ao meu canal do YouTube? Aqui quem fala é o Mr. Lock. Galera, hoje eu acompanho mais um vídeo comentário sobre o game Dragon Ball Xenoverse. E agora vamos começar minha primeira luta contra o Cell. É, o jogo já pulou pra Arena Cell. Como assim Arena Cell? Bem, estamos agora na Saga dos Androids. A Saga dos Androids é dividida em duas etapas. A primeira etapa é a etapa dos Androids, onde Trunks, um viajante do futuro, vem para o passado para avisar que os Androids no futuro vão ser acordados, chamados Android número 17 e número 18. Esses androides teriam a força para derrotar todos os guerreiros Z, que seriam os protagonistas, e destruir o planeta Terra. E o único que poderia deter eles é o Goku, mas Goku foi morto devido a uma doença no coração. Então Trunks volta ao passado para dar um remédio para Goku e ajudar os guerreiros Z nessa batalha. Depois disso, aparecem muitos outros androides, Goku é que se recupera, Vegeta vira Super Saiyajin, Trunks também é um Super Saiyajin, Gohan vira Super Saiyajin, treinam por muito tempo, descobrem a cúpula do tempo, que um ano naquela cúpula é um dia na Terra, treinam por muito tempo mesmo. Enquanto carregando, enquanto isso, o Cell querendo um androide que quer ser o ser perfeito. Que é esse que estou enfrentando. Satudumida! Urusai! Oi! Ah, yokatta! Ikite masu ne! Já, ioiyo tsugi wa! なんなんだ、貴様らは。俺の邪魔をするな！なんだって？A luta de Mr. Satan fora do caminho? Caramba! Agora Mr. Satan tem o poder? Olha isso, Mr. Satan até voa! Certo, enquanto Goku luta contra o Cell, contra o Mr. Satan. O Mr. Satan possuído pelo capiroto, olha a mensagem, olha a piada horrível que eu mandei. Mas voltando. Cell era um ser também enviado no futuro, ele matou um outro Trunks do futuro e veio para o passado. Cell é formado pelas células de todos os mais poderosos guerreiros da Terra e até mesmo de Frieza. E ele tem as melhores habilidades de cada um, fora usar todos os poderes de cada um. E ele quer ser o ser perfeito como? Ele tem uma primeira forma,
se ele conseguir absorver o Android número 17, ele vai ganhar mais uma forma. Absorvendo o Android número 18, tem mais uma forma. Então o Ser é um ser que vai absorvendo os Androids para se tornar o ser perfeito. Então depois da etapa dos Androids, tem a etapa do Cell caçando os Androids. É muito legal essa saga. Não é tão legal quanto a saga Freeza, eu admito, ou a saga Saiyajins. Mas é uma saga bem legal também. E foi um pouco sacanagem já pular pra essa luta. Como vocês viram, todos os guerreiros recaíram. Isso acontece mesmo no anime. Mas Gohan acaba perdendo na luta contra o Cell. O Gohan que libera o Super Saiyajin 2. Gohan não tinha liberado ainda, então a interferência no tempo foi essa. Ative minha Alma Z. O que é uma Alma Z? A Alma Z é um equipamento que seu personagem carrega. E esse equipamento, para ser ativado, precisa de um certo condição. A condição do da minha Alma Z é a Alma Z do Freeza. E para ativar ela, eu preciso perder uma boa quantidade de HP. Eu fico com uma regeneração de Ki bem menor, mas eu começo a regenerar HP. Então quer dizer que eu duro mais tempo na batalha. Como eu já falei que a raça do Freeza, que é o personagem que eu montei, é mais rápido, mas tem pouco HP. Então é bem melhor isso. E comprei vários movimentos novos. Pra ser sincero, só um desses movimentos novos que eu comprei é útil. Eu vou tentar mostrar pra vocês. E eu estou aqui de roupinha nova, eu estou usando a roupa, a armadura dos soldados de Freeza que o Kuririn usa. É bem legal esse traje, eu gosto bastante. Tinha esse da tropa Ginyu, mas a tropa Ginyu é aquela branquinha, eu não gosto muito. Vamos continuar aqui. E por que estamos nesse como se fosse um torneio? Porque na verdade, Cell, depois que ele assumiu a forma perfeita, Vegeta, que tinha virado Super Vegeta, que superou a força de um Super Saiyajin comum, não foi capaz de derrotar o Cell. Nem mesmo Trunks, com a força de Super Trunks, conseguiu derrotar o Cell perfeito. Então o Cell decide dar um tempo aos guerreiros Z se fortalecer, pra brincar, e ele decide fazer um torneio de artes marciais, onde os concorrentes lá do Cell seriam uns clones que ele cria chamados Cell Juniors. Onde o Cell Juniors consegue cuidar dos todos os guerreiros Z facilmente, um guerreiro Z pra cada Cell Junior. E o lado da Terra usando 100% confiando em Gohan. Que Goku nos seus treinos descobriu que Gohan tem um poder muito poderoso oculto, que é o poder do Super Saiyajin 2, até agora foi mostrado isso. Eu preciso derrotar logo nesse Satã, que o Goku está perdendo. Se o Goku perder, acho que tá game over nessa missão. Vamos apelar um pouco nos movimentos. Ó, o Goku perdeu e o Gohan jovem já entrou. Desde que ele fica falando que o Gohan hoje em dia está inútil, ele perdeu a essência do personagem. Olha, se ele sair junto nas batalhas, eu não posso discordar. Ele está muito fraco e não está servindo muita ajuda, nenhuma batalha, nem nos filmes, nem na saga Super. Só que o Gohan não tá desfiel ao personagem. Nossa, o que foi isso? Só que Gohan não tá leal ao personagem. Não, ele está leal. O Gohan nunca foi gostoso de lutar. O Gohan sempre quis estudar, sempre quis ser um pesquisador, um arqueólogo, eu não lembro agora. E ele está fazendo isso. Mas tem gente que não gosta, eu concordo, eu gosto muito do Gohan. Eu queria ver ele voltar a lutar, mas ele é o sonho do personagem. O personagem é desse jeito. Thank you.
Gohan enfurecido, vilões Cell Juniors. Começou de vitória, derrote 6 Cell Juniors. Ai meu Deus, tô com o Yanti e o Tenshinhan. Acho que o Yanti vai morrer. Ô, piadinha ruim também. Tem até um meme que mostra, tipo, o Mardicap usando um golpe Splash, que é um golpe inútil, que não faz nada, o golpe Splash, no Yantia, e aparece lá, Yantia está morto. Não é que os personagens da Terra, como Yantia, Tenshinhan, Kuririn, sejam fracos. Só que todos os outros, como Goku, Gohan, Vegeta, Trunks, ficaram tão poderosos que os personagens comuns, o Akira não soube trabalhar direito, como o próprio Piccolo. Ele tentou levantar um pouco a moral do Piccolo na saga Super, tentando fazer tipo, olha, o Piccolo não é o mais poderoso, mas ele tem a estratégia, ele é o cara do preparo, mas ele perdeu vergonhosamente. E de uma maneira totalmente estúpida, que alguém inteligente com estratégia não faria. Eu sei que ele tá querendo levantar pelo menos a moral do Piccolo, se não me engano, o personagem favorito dele. Mas não tem outra. E falando em personagem favorito, o personagem que o Akira Toriyama mesmo nos gostava de desenhar era o Cell. E também o Cell Juniors. Por quê? Por causa das manchinhas pretas dele. Ele falava que irritava demais. Ele tentou matar o Cell várias vezes, mas ele disse que os diretores sempre falavam pra o Cell continuar, que daria um bom vilão, e ele odiava ficar desenhando o Cell toda hora. E eu tô aqui usando todos os meus movimentos ninjas, toma! Falando em movimento ninja, eu tô com uma katana nas costas. Eu posso andar com um acessório, e aqui está a katana. Eita, Gohan liberou o Super Saiyajin 2, mas sobre a influência de alguém que está modificando o passado. Então vamos tentar derrotar esse Cell Juniors rápido aqui, para o Gohan não perder o controle. E tá muito estranho, quem tá modificando o passado? É aqueles dois ou tem um terceiro que vocês já viram que apareceu numa CG? Caramba, e esse Cell Juniors toma todo o meu combo. E não cai, olha só. Ah, eu aprendi a agarrar, hein? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, jogado. Ele pega com a cauda e joga no chão, muito legal. O agarrar é o simples, é o botão de defender e o botão de ki. Eu tô acostumado com geralmente agarrar, seu botão de defender, o botão de soco, ou chute com soco, ou golpe forte, mas aqui é o golpe de ki. E esses teletransportezinhos, podem ver ali no canto superior esquerdo da tela, tem a barrinha amarela, que é a barra de ki, uma barra verde como fosse uma barra de vigor. Pra fazer um teletransporte, eu gasto 1 de vigor se eu estiver vendo o oponente. Se o oponente me atacar pelas costas, eu gasto 2 de vigor pra fugir dos golpes dele. Caramba, o Gohan não tá aguentando mais, vou ter que ajudar ele aqui mesmo. Caraca! Mas Zenko? Ah, o Cell já perdeu todo o HP, eu tenho que derrotar o Cell Jr. agora. Bem, vamos derrotar aqui o Cell Jr. pra ir atrás onde o Trunks falou que está a Mira. Se a Mira está aqui, ela está interrompendo o fluxo do tempo, então vamos impedir ela. Ah,
Sem querer, eu utilizei um outro movimento meu, o canhão destruidor. É um golpe bem poderoso, mas não é muito útil, porque ele demora bastante pra ser utilizado. いまいち思い通りに動いてくれないわね。孫悟空の息子だからなのかしら? あら、またあんた?しつこいわね。腕を上げたようだな。感じるぞ、強大なエネルギー。そろそろこいつのエネルギーも回収させてもらおうかしら。 お前たちの思い通りにはさせない! Guerreiro do futuro Mira, agora vamos para uma luta totalmente inédita. Mira está tentando impedir o fluxo do tempo, então eu e Trunks vamos derrotá-lo. Olha o tamanho da barra de HP desse desgraçado. Ah, pra fazer uma dash assim eu também gasto vigor, só pra lembrar. Então sem essa barrinha, nem vigor eu tenho. Opa, usei uma Zenko, mas acabei errando. O Trunks agarrou, então vamos usar pose de combate aqui pra aumentar um pouco do meu poder. Ele já perdeu cerca de um terço do HP. A luta não tá tão difícil como imaginar, mas também estou com o Trunks junto. Ele é meio... Os golpes dele é bem diferente. Eu espero que eu possa pegar os golpes dele. Pelo menos vai ter um pouco de diferença nos movimentos. Por enquanto a minha estratégia é infalível. Comecei o combo, eu acerto o combo. O oponente tem chance de desviar desse movimento que eu faço, mas gastando uma barrinha de vigor. Então uma hora ele fica sem vigor para poder se defender. Bem, vamos utilizar aqui tudo que eu tenho. Aqui minha alma Z foi ativada, eu perdi o HP exato. Para agora eu começar a regenerar meu HP. E acertei ainda. É bem legal ficar brincando de acrobacia com esses inimigos no Dragon Ball. Tum, tum. E no chão. Ai, eu tô sem barra. Certo, vou usar o meu disparo para todo a ele. Caramba! Certo, stun. Vamos finalizar essa luta agora. まだ力を隠していたのか。お待たせミラ、今回はここまで。
Itan hikimashou. Dousta Sondo. Yori kanpiki ni nari modotte kita watashi ni ojikezuita ka. Koko wa mou ii wa. Demo jiki ni omoshiroi mono ga mireru wa yo. Ketchaku wa mata kondo da. Ja ne. Kusso. Nigerareta ka. Shikata nai. Gohan-san no yosu mo kininarimasu. Minna no tokoro ni modotte moraemasu ka? Trunks voltou para o Ninho do Tempo. Agora que eu já acabei de derrotar Mira, vamos ajudar o Gohan a fazer o ciclo do tempo voltar ao normal. Fazer o Gohan ter a vontade de virar o Super Saiyajin 2 e derrotar o Cell. Mas como o Gohan vira o Super Saiyajin 2 no anime? Depois da morte do Android 16, isso, um outro Android que começa a ajudar eles. Depois da morte do Android 16, tem uma cena até muito bonita, o Android falando pro Gohan: não é errado lutar, se for lutar pela justiça, nunca é errado. Pede pro Gohan proteger a terra que o Android tanto amou. É bem legal, o Android 16 me lembrou bastante, acho que é o Android 6 ou 3, que tinha no Dragon Ball Clássico, eu gostava muito daquele personagem. Ah, então os Androids tem desde o Dragon Ball Clássico? Sim, tem desde o Dragon Ball Clássico. Quem criou os androids e o Cell é a organização Red Ribbon, que é a maior organização vilã em Dragon Ball Clássico. E uma curiosidade pra quem tá vendo Dragon Ball Super e não viu Dragon Ball Clássico, o Pilaf, a turminha lá do Pilaf, que agora é criança, eles eram adultos em Dragon Ball Clássico e eles eram os primeiros vilões do Goku. Eles que iam atrás da esfera do dragão junto contra o Goku e a Bulma. É muito legal essa pequena parte extra. Mas como eles voltaram a ser crianças? Então não foi explicado na saga Dragon Ball Super. Eu suponho que eles tenham usado a esfera do dragão para aquele a juventude eterna e eles voltaram a ser crianças, vamos dizer assim. よ、よりがとう、あいつ。やった!やった!どうやら助かったようだな、俺たちは。 E com isso foi esse vídeo, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá o seu like, comente se quiser e compartilhe o vídeo com os amigos para ajudar a divulgação no canal. A divulgação de vocês é muito importante, ajuda mesmo o nosso trabalho. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos, tudo de bom para vocês e até o próximo vídeo. Até mais e fui!